Henrique faz o toque pelo meio, entregou boa bola, vai chegando Bruno Alves, fez o passe na área, olha o Paysandu, pintou, jogada boa, clareou lá do canhoto, preparou o lançamento, driblou pra dentro, fez o toque pra trás, preparou o gatilho, bateu, Vinícius vai lá pra fazer a defesa, conduz a jogada, leva vantagem, o lançamento é longo, boa bola, chegou na cara do gol, olha o Paysandu, pode ser agora, preparou o lançamento, por baixo, pintou o corte, chega a zaga, vai Jiménez, caprichou no passe, bola pra dentro da área, chegou a zaga pra tirar, na dividida, brigou por ela, sobrou, olha o Paysandu, vai bater pro gol, bateu, tá lá! Pelo lado, o canhoto se manda, vai embora Raí, capricha no passe, fez o lançamento na área, no toque pra dentro, na trave! Muriqui de novo! Ele é decisivo, moleque. Vem pra bola, Muriqui, ficou no meio do caminho, toque do Rogério, sobrou no Muriqui pelo lado direito, vai conduzindo a jogada, parte o clube do Remo, gira bonita a jogada, o passe feito, bateu de longe pela linha de fundo, olha o lançamento, chegou no capricho pelo lado, canhoto chega, a zaga do clube do Remo pra fazer o corte, de novo a bola na área, olha o Papão chegando, pintou, bonita a jogada, bateu, golaço! Paysandu! Pisa, faz o break, prende a jogada. Aí olha o Ronald, tocou boa bola no ponto futuro. A marcação tá chegando, Muriqui. Tá na cara do gol, vai marcar, Muriqui. Defendeu o goleiro!